sei da minha história, então eu fico muito triste às vezes que as pessoas julgam, né? Pô, o cara veio do nada, pô, o cara não gosta de treinar, o cara não é musculação. Eu tento entender, por que que eu não sou musculação? Por que que eu não sou musculação, tiozão? Eu acho que eles confundem geração de conteúdo, estilo de vida e coração. Por exemplo, hoje, Toguro, você não é mais um gerador de conteúdo da musculação. Não é. Nada te impede daqui 3 meses você voltar a ser. O gerador de conteúdo é aquele cara que produz conteúdo relativo à musculação. Mas, por mais que de repente um vídeo ou outro seu, você esteja na academia da Mansão Maromba, você só está na academia mais como um estúdio, não gera conteúdo de Mas musculação. Mas eu posso discordar de você? Discordar? Claro. Eu acredito que um exemplo grande, o Livinho tá treinando. Livinho. Hoje eu vejo ele sempre, quase todo dia ele posta um story treinando. Sim. Se você falar pra mim que aquele cara não curte treino, tu tá cometendo... Não, não, ele curte treino. Calma, mas... que eu vou chegar no raciocínio. Tá bom. Curte treino. Pega água e energia. Ele curte treino, possível. Correto? Ele é marombeiro. Ele treina, ele ficou olhando cheio. Ele veio aqui. Então ele tá... Ele veio aqui. Ele veio? Ele não gosta de treinar? Pra caramba. Fica sonhando no espelho. Ele tá divulgando a musculação pra galera que segue ele. Ele tá incentivando a galera dele. Sim. E vem falar pra mim que o cara não é musculação? Tá errado, ele não, divulga. Mas ele não é um gerador de conteúdo de musculação. Só de musculação não, mas ele é acima disso. É igual eu, por exemplo, se começar a jogar tênis e falar que eu sou um gerador de conteúdo de tênis. Não. Eu não ensino as pessoas a jogarem tênis. Mas você incentiva. Não, não. Eu posso ser... Eu posso ter o tênis como meu hobby. Mas você divulga o tênis, porra. Hã? Se o cara começar... Você divulga... Um exemplo. Fala um esporte que tá fraco hoje. Handball. Por exemplo. Por exemplo. Não tem patrocínio. Tu começa a jogar handball. Tu não vai ajudar o handball? Tu vai ajudar o... Vou dar visibilidade pra você, pessoa pública. Então, porra. Maromba não é... Pode falar palavrão aí? Claro, pode. Então, não tô divulgando maromba? Tá. Todo dia tem treino? Tem atleta? Tem competição, tem a Dani competindo, tem Gnomo, tem Ramon, tiozão lá frequentando. Como não divulga o esporte? Como tu não vai divulgar handball se começar a jogar handball? Tô errado, Maurício? Não, nesse ponto você tem razão. Então, não tem dúvida. Eu tô divulgando, eu tô treinando, eu gosto de treinar, eu amo treinar. Eu sei. Então, e não tô divulgando? É que, na verdade... Não, tiozão, aí tu tá entrando no bodybuilding e marombeiro. É um preconceito. Não, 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 não. Deixa eu explicar. Você sabe que preconceito eu não tenho. Sim, mas se você for por esse lado, tu tá esquecendo. Todo dia tem treino. Todo dia tem a maromba lá, que tem uma pessoa treinando. Tem alguém treinando. Tem mas alguém vamos lá. Levando... Maurício, coloca aqui o canal da Mansão Maromba. Vamos ver o tema dos vídeos que você fez e aí eu vou te explicar o que acontece. Não, peraí. Aí tu já... Eu usei o termo gerador de conteúdo. Não, aí você... Pra musculação. Correto, mas eu não é 100%. De 30 vídeos, não. Um que seja, já divulgou o esporte. Não, pô. Não, mas é o segmento, né? Por exemplo, existe o segmento esporte. Me não ajuda? Não, você, pelo amor de Deus. Então, como você ajuda? Você tem um nível a mais de ajudar. Você não ajuda. Você mudou. Ali, ó, análise de shape. Toguro fica indignado. Que, ali, ó. Pronto, tem um de treino. Boa. É treino ou é análise de shape? Análise de shape. Então não é treino. Você entendeu? É um conteúdo. Mas divulga de musculação. Correto, mas tem musculação ali dentro. Tem. Tem, tem. Verdade, tem. Tem musculação ali dentro. Não, uma coisa é fato, Toguro, indiscutível. Que você, isso até os dirigentes, todo mundo, se você perguntar para os dirigentes, os grandes dirigentes do esporte, como Terry, Tamer, se você perguntar para pessoas que acompanham diariamente a musculação, como o Guabá, Caramelo, o Emerson, entre outros, eles vão dizer, o Toguro é uma peça importantíssima para nós, no que diz respeito a divulgar o esporte. Isso não tem conversa. Divulgação de esporte, como você mesmo usou o exemplo e ficou, deu na cara de todo mundo do Livinho, acabou. Se o Livinho treina, os seguidores dele vão querer treinar. Fala assim, cara, é aqui, ó. Se o Livinho jogar bola, a galera vai querer jogar bola. Isso é indiscutível. Só que existe a influência e a geração de conteúdo. Gerar conteúdo é produzir alguma coisa que ensine, correto, que inspire e que motive as pessoas a treinar. A motivação pode vir do Livinho também. Pode, mas aí é na rede social dele. Isso. Não no, eu tô falando de YouTube. Então eu acho que o que acontece? Porque eu acho que vieram as críticas. Bom, vem a crítica porque a galera adora criticar. Eu também recebo crítica pra caramba. Então, geralmente a crítica vem de alguém. Aumentou que não... as críticas, tiozão. Aumentou a porcentagem de visibilidade, aumenta a crítica. É proporcional. Consegue entender hoje o que eu passo? Exato. Exato. É, a sua visibilidade ainda é
muito maior. Então, automaticamente, suas críticas acabam sendo maiores. Geralmente, quem te critica quer algo que você tem que ela não tem. E o que, que você tem? Audiência. E o que, que é ainda muito carente no nosso esporte? Audiência. Se eu não flexibilizar um pouco meu canal e fazer dele um conteúdo de musculação, se eu fizer só um canal bodybuilding, o meu canal vai cair. Porque nem todo mundo que acompanha o meu trabalho está interessado em bodybuilding. Às vezes a pessoa só quer treinar. Às vezes a pessoa só quer aprender um treino, um exercício. Ela não quer ser um fisiculturista, entende? Então eu não sou, entre aspas, um gerador de conteúdo do fisiculturismo. Gerador de conteúdo de fisiculturismo, Miguel Chaim, Hugo Abá, Leandro Oest, Itinho Lima. Esses caras são geradores de conteúdo do fisiculturismo. Eu sou um gerador de conteúdo da musculação. Isso aqui é um exemplo, Tuzão. Você é um influenciador digital da musculação. Por quê? Porque a gente prega que a musculação muda vidas. E esses geradores de conteúdo, eles são os caras que falam de bodybuilding mesmo. É campeonato, é atleta, é competição, é campeonato da atleta da gringa, é atleta brasileiro, tudo tal. Só isso. É o trabalho deles. Agora, dentro do meu canal, vai aparecer fisiculturismo. Num vídeo ou outro, não em todos. Tem podcast de fisiculturismo, tem vídeo de fisiculturismo e no seu canal também. Só que, ultimamente, no seu canal, isso sumiu. Porra, foi você que descobriu o Ramon. Você lembra como é que a gente descobriu o Ramon? O Ramon foi o seguinte, eu mandei um direct pro Ramon, passou uma semana, você também mandou um direct pra ele, ele viu o seu, você ligou pra ele e falou assim, cara, vem aqui que eu quero mostrar o seu trabalho pro Brasil. Quem pagou a passagem dele pra vir do Acre pra cá? Cara, é caro uma passagem do Acre pra cá. Você trouxe ele, colocou ele na mansão, falou, tiozão, vem ver esse atleta. Pau, Ramon, quem colocou o gnomo? Menino lá no Guarujá, pumba, vem ver esse atleta. E aí, por aí vai, né? O próprio Gorila que tava aí. Próprio Gorila. A gente fez um trabalho com o Gorila na Muscle Friends TV, inclusive tem uma história muito legal aí com eu o Maurício. Eu conheci. Maurício já foi meu câmera, pai. Você não me pagou, viado. Mas por quê? Explica pra galera aí. Peraí, como é que é? Não, explica você. Não, você fica quieto. Entendeu? Deixa ele falar. O que que aconteceu? Você não pagou o Maurício? Não paguei o Maurício. Mas tem um motivo. Na realidade, o Maurício, ele vem de uma evolução de trabalho, de edição, de pessoa, de tudo a longo prazo, né? Então, na época, eu conheci... Você trabalhava pro Bambam na época? Isso. E eu falei... E na época, ele tava nessa troca de trabalho também. Que ele trabalhava com o primo dele. Ele trabalhava lá no YouTube. E ele ganhava uma moeda lá, 2.000 e pouco. E ele não queria abandonar porque não tinha trampo de vídeo. E o Bambam, às vezes, não completava a carga pra ele conseguir libertar o trampo, correto?